Claro, galera. Muito bom, muito bom. Rodrigo Faro, galera. Em quebra angulo, Rodrigo Faro. Tá bom. Cuidado. Opa! Não pode dar pra ver se anda. Nossa, não viu, né? Esse cara é doido, pô. Aqui, ó. É o famoso da televisão. Sabe não quem é não, tu? Tá vendo ele? Olha ele aqui, ó. Tá vendo? Na televisão ele é bonito. E pessoalmente é mais. Nossa.